Então vamos lá. Nossa, foi incrível. Foi coisas que eu nunca tinha vivido ainda, né? Eu acho que cada luta do profissional, cada semana lá que a gente teve, foi diferente. E é muito diferente o olímpico do profissional. Então, assim, as 5 vezes que eu vivi a experiência do profissional, eu achei incrível, sabe? E com certeza, essa última aí foi muito especial. Só de me conter ali a emoção de estar fazendo uma coisa que ninguém nunca fez, entendeu? Ninguém nunca tinha feito. Era extraordinário a sensação. Então, eu gostei demais de ter conseguido. E em relação de um ou outro, eu acho que o profissional me ajuda bastante. Eu gosto muito do treino. São treinos totalmente diferentes. Mas são treinos que quando eu volto a treinar no Olímpico, eu me sinto muito bem, sabe? Eu acho que eu me sinto até além, né? Porque a gente acaba fazendo coisas que no Olímpico não tem necessidade. Então, eu acabo me sentindo muito mais forte. Então, eu gosto dessa troca e dessa preparação. Eu acho que me ajuda e a concentração é total. Desde quando eu saí de Tóquio lá, eu sabia que eu iria brigar para estar em Paris. E aí, conforme foi passando, eu fui me classificando, fui chegando ali. Agora é manter essa invicta, né, até terminar e com certeza garantir essa medalha agora dourada. Eu acho que um treino vem ajudando o outro e eu vou me sentir muito mais forte e experiente quando chegar lá. Sim, eu amadureci bastante de Tóquio para cá. A gente vem pensando, hoje eu sou o alvo, né? Eu tenho um campeonato mundial, tenho medalha olímpica, então todo mundo vem treinando ali para me pegar em cima do ringue. Mas eu também treino muito elas. Eu gosto de estar lutando com as melhores ali, então eu sempre estou estudando as possíveis adversárias. A gente está se enfrentando também sempre em competições, porque eu não parei de ir para as competições, eu continuo indo, continuo me apresentando lá. E aí tem uma ou outra que aparece, a gente já anota o nome, a Paula já desce os vídeos, e a gente está estudando ali, tentando achar competições que a gente acabe encontrando, ou base de treinamento, para não ser uma surpresa. Mas eu sei que, por eu ser o alvo, por eu ter ganhado várias competições, eu fico sendo o centro ali, mas isso não deixa eu baixar a guarda nem nada. Eu continuo pensando, eu sei que agora eu tenho que treinar 120 a mais, porque talvez só o 120 não dá. Então, assim, eu sei do peso que é, assim, da importância que é estar treinando, estar ativo, estar bem. Mas eu sinto que eu estou mais madura, que eu estou mais malandra. Então, assim, elas treinam, eu treino também e vamos ver o que vai dar. Então, diferente do Olímpico, a gente tem muito mais tempo para pensar e para mudar no profissional, né? O Olímpico, a gente não tem muito tempo, são 3 rounds e é muito rápido. A gente tem que garantir já o primeiro, porque senão a gente tem que virar no segundo e no terceiro. O profissional não, o profissional são 10 rounds, assim, você pode perder o primeiro, você pode perder o segundo, que tem como você virar. E sim, eu acho que eu demorei um pouco de entrar ali na luta. Acho que não é nem questão de demorar, é questão que a estratégia que eu tinha montado não estava dando tão certo. Mas, ao mesmo tempo, eu sabia que era só ajuste e, conforme fosse a luta andando, eu ia crescer e ia pôr o meu ritmo ali, impor o meu ritmo. Foi só 6 rounds, mas eu estava treinada para os 10. Eu acredito que, se tivesse continuado, eu teria mostrado muito mais do que eu treinei ali. Porque eu estava pronta para lutar, eu estava pronta para derrubar e eu vi que foi só detalhezinho. Não chegava. Tava entrando, tava encaixando as mãos muito legal. E eu tava entrando naquele ritmo, né? Tava esquentando, tava entrando naquele ritmo e tava curtindo a luta. Tava legal. No boxe profissional nós temos 4 entidades que são representativas no mundo do boxe. O resto que existem são, é como se eu falasse, eu sou campeão brasileiro, mas não da CBF, de futebol. Não tem representatividade nenhuma. É igual no boxe. Então esse aqui é a IBF. Nós temos a WBC, tá, que é o Conselho Mundial de Boxe. A WBA, que é a Associação Mundial de Boxe, e a WBO, que é a Organização Mundial de Boxe. Cada uma delas tem um ranking, certo? Tem o campeão, tem o primeiro do ranking, segundo, terceiro, quarto. Então a Bia, ela vai lutando e vai se posicionando no ranking, certo? Atualmente, a 135 libras, que é essa categoria aqui, que é 61,230 quilos, né? 130 gramas. O campeão era a Kate Taylor nas 4 entidades. A Kate Taylor é a irlandesa mais famosa do boxe feminino atualmente, tá? Ela está por uma bolsa agora em julho de 6 milhões de dólares. Vai ser a maior bolsa do boxe feminino na história. Ela vai estar contra a Amanda Serrano na preliminar do Tyson, na Netflix ao vivo. Vai ser uma coisa bem diferente. Então ela abandonou a IBF e abandonou a WBA, que ficaram vagos o cinturão. Né? Ela subiu. E ela tá lutando, ela já é campeã das 4 entidades nas 140 libras também. Então essa entidade começou a buscar os desafiantes. A prioridade sempre é a primeira do ranking. Só que a primeira do ranking, que é uma inglesa, ela tinha uma luta marcada de prosseguimento de carreira.
Então ela não tinha data para pedir o desafio. Foi para a segunda. A segunda é uma outra britânica que já tinha feito o pedido para lutar para a WBA. Já tinha feito o desafio e já ia lutar para a WBA. Então a Bia ficou como uma possível pessoa que podia pedir esse cinturão. A gente pede sempre para o número 1. E a gente desafiou a Carolina Dubois, que é a atual campeã. Que é a atual, desculpa, número 1 do ranking. Só que ela tinha uma luta marcada, ela não podia desmarcar a luta. Estava tudo certo, uma luta de prosseguimento de carreira. Aí nós fomos para a segunda, não quis, fomos pra, a Bia a terceira. Fomos para a quarta, era uma Sérvia. E aí não aceitou, já tinha pedido para a gente no Olímpico várias vezes. E a Argentina aceitou. Como funciona agora? A Katie Taylor detém os outros dois cinturão ainda, da WBC e da WBO. O mesmo manager da Bia é o manager da Katie Taylor. Então, quando ele falar para a Katie abandonar esses dois cinturões, será uma oportunidade da gente desafiar, porque a gente é detentor da IBF, nós somos prioridade em desafiar também os outros, as outras entidades, e a gente vai tentar desafiar o número 1 do ranking das outras entidades. E a Katie já subiu de categoria, não existe a chance de ter... É, a Katie ela fez uma coisa absurda, tá? Só pra vocês entenderem. Vou explicar até para vocês todos qual é a ideia. A Katie foi campeã olímpica em 2012, onde ela colocava 15 mil irlandeses dentro do ginásio em Londres, que é uma coisa absurda isso. Depois no Rio, ela perdeu uma luta muito discutível contra a francesa que foi a campeã, ela foi bronze, nas quartas perdeu antes da medalha e ela foi profissional. Ela foi campeã indiscutível. O que é indiscutível? É quando pega as quatro entidades e mais a Ring Magazine, que é a revista. Ela foi indiscutível na 130, 135 e 140 libras. Então ela ganhou 15 cinturões. É de três categorias indiscutível. Tem que fazer isso. O manager da Bia é o mesmo da Kate. E tem um projeto com a Bia de transformar a Bia na Kate Taylor do Brasil. Com o mesmo público que a Kate tem na Irlanda. Então o projeto da Matchroom Boxing é transformar a Bia campeã indiscutível. É fácil? Não. Ela precisa primeiro cumprir com a medalha olímpica, que é uma pressão muito grande nela. E a gente só conseguiu fazer isso porque o Marcos, que é o presidente da confederação, deu o aval e permitiu ela começar a carreira híbrida, porque o interesse dele na Bia era ser campeã olímpica. Ele podia muito bem chegar e falar, não, eu não quero. Vai ter contrato comigo, com a confederação. Então, porque o Marcos viu uma oportunidade boa para a atleta financeiramente e ajudou, apoiou e deu todo o aval sem a confederação receber nada. Então a confederação não tem parte em dinheiro, não tem nada nisso. O Marcos não recebe um dólar de nada de que tem no profissional. Ele fez isso para que a atleta dele tivesse mais dinheiro, tivesse mais possibilidade de crescer. E eu digo que foi um acerto gigantesco da confederação apoiar esse projeto. Nós temos chance de a Bia ser um dos maiores nomes do boxe mundial, não só brasileiro. Acho que está bem claro o projeto agora. Que legal isso. É irado. Tipo, ó, se eu falar que eu sei o tamanho disso para você, eu tô mentindo. Mas eu curto demais saber que eu posso chegar lá e que outras pessoas confiam no meu trabalho. Porque o que eu gosto de fazer isso, não é sacrifício nenhum. E se que tiver de treinar, eu vou treinar. Eu confio demais na minha equipe, em todo mundo que está ao meu redor, porque todo mundo acredita nisso. E é legal ser a primeira a levantar o nosso esporte, mostrar que temos atletas bons, que somos capazes de fazer isso. Ah, eu gosto sim de assistir muita luta. E eu gosto de pegar um pouquinho de cada um, sabe? Eu acho que o atleta, na verdade, tem o seu próprio boxe, né? Tem a sua própria, seu próprio estilo. Só que assim, vira e mexe, eu gosto de assistir um pouco de luta dali, um pouco de luta daqui, para poder adaptar o meu. A gente nunca sabe tudo e a gente nunca aprendeu tudo. Então a gente está constantemente aprendendo. Então pega um pouquinho dali para poder formar o meu jogo. E é sempre bom aprender. Às vezes o Matheus me manda uns vídeos de alguns lutadores, de algumas lutadoras, e aí eu acabo pegando um golpe, uma passada que eu sei que dá, que eu tenho confiança de fazer, e a gente vai se adequando. Mas é sempre bom estudar e sempre bom ter referência de outros pugilistas. Sim. Ah, feliz demais, né? Missão dada, missão cumprida. Eu treinei muito. Eu achei que eu tinha treinado bastante, até treinar para essa luta. Então, é uma responsabilidade tremenda carregar um cinto desse. Eu acredito que nos próximos desafios, os próximos cintos sejam a mesma coisa. É uma experiência nova para mim, mas eu estou disposta e estou muito feliz de estar vivendo tudo isso aqui. A Bia, ela mudou já muito a carteira de luta nos últimos anos, abriu o leque de opções táticas que a gente fala. O Mundial, até que eu não estive presente, pelo nascimento da minha filha, onde o Léo esteve presente, onde a Bia foi campeã pela segunda vez. Eles já fizeram isso lá, né, com a Bia, de um boxe mais estiloso, um boxe mais para trás, trabalhando contra-ataque,
que as atletas esperam o quê? Que ela venha abafar, porque a característica dela é força, é punch. Então a gente tem que criar alternativas de tática diferente, a gente vem treinando. Obviamente também não vamos falar tudo, porque pode ter um técnico igual eu que fica pesquisando tudo na TV, que eu vejo tudo das outras atletas, né? Mas a gente está montando sim outras opções para a gente surpreender a adversária naqueles primeiros 30 segundos do round. Porque todo mundo entra com uma tática pronta. Então quando tu o boxe olímpico é muito rápido, se tu perde um pouquinho de tempo para te ajustar, tu perde o round. Então tu só tem mais dois rounds para reverter. Então essa surpresa é importante para a gente ganhar um round às vezes mais fácil. Então a gente está criando sim outras alternativas táticas e não só a Bia, aquela agressiva para frente que já conhece. A seleção olímpica hoje ela é muito bem estruturada. Nós temos um processo de trabalho que a confederação deixa bem claro. Nós temos um corpo diretivo que não dá interferência alguma na nossa parte técnica. Zero. Então eu tenho autonomia total de trabalho. E isso parece que é pouco, mas isso é muito importante. Não foi assim durante muito tempo. Então a equipe técnica ter autonomia de trabalho pela direção é muito importante para os atletas, para os treinadores, que a gente consegue trabalhar com tranquilidade, sem nenhum tipo de pressão diretiva em cima de quem está sendo convocado, quem está indo lutar. Isso é responsabilidade nossa, a direção só apoia e nos dá um incentivo. Então eu estou muito confiante na nossa equipe, nós temos uma comissão técnica muito experiente, nós temos uma comissão médica muito forte, que a gente vem tratando o Abner, por exemplo, tivemos um sucesso na lesão de joelho do Abner. E eu acredito que a gente possa sim bater ou atingir pelo menos as três medalhas de Tóquio. Então, já estou aceitando sugestões aí de dancinha, mas é manter essa característica, né? Eu acho legal isso. Me aproximou bastante do público, acho que também... Por ser uma coisa natural? É para mostrar que a gente está ali, está se divertindo, por mais que é o nosso trabalho isso aqui, a gente se apresentou, mas a gente está curtindo. Então, assim, nada melhor do que dançar, do que ter essa ligação com o público. Eu gosto que eles... acabam pegando mesmo, mas faz tal dancinha, acaba sugerindo e entrando na onda. Então aí, eu tô aceitando sugestões, eu vou continuar dançando sim, espero dançar na final, comemoração, a minha medalha de ouro, que dessa vez vem. Profissional de best. Esse nome pegou no profissional, pegou. O pessoal gosta muito lá. Acho que eu tenho um olhar de fera. Foi a própria promotora, né? Acho que é por conta das fotos, né? Tem aquelas fotos de olhar, de encarada. E aí eles tiraram isso aí, falou que eu sou a fera do Brasil e aí ficou. Eu curti. Achei legal. É interessante. Depois eu me sinto mesmo uma fera entrando ali. Eu perguntei pra Bia até. Eu perguntei pra ela, tu sentiu mais pressão nessa luta do EBF ou na final olímpica? O que tu acha? Na luta. Por incrível que pareça, é. Porque a final olímpica eu tava confortável, eu tava bem, sabe? Eu tava tranquila, não era novidade, já tinha vivido ali, já tinha lutado. Sinais mundiais, já tinha feito um final importante também. E vivenciar a luta do profissional agora foi uma experiência que eu nunca tive, sabe? Eu tava com adrenalina que eu nunca senti, eu tava falando isso pra ele. Falei, caralho, eu nunca fiquei com a perna do jeito que eu fiquei, sabe? Só que não era nervoso, não era nada, era ansiedade mesmo, eu queria lutar, Contanto que eu tava na luta o tempo todo, não me perdi em momento nenhum. E já aconteceu no Olímpico de eu estar calma e chegar lá, a cabeça tá em outro lugar e não tá na luta. Então, assim, são sensações muito diferentes e essa foi bem pior. Pro técnico tem diferença, porque no Olímpico a gente tá com a equipe grande, né? Vários atletas e a gente consegue ficar um pouco mais relaxado realmente na equipe olímpica. Porque na equipe olímpica tem 3-4 treinadores, aí tem um fisioterapeuta, aí tem 4-5 atletas juntos. Nós estávamos uma equipe até um pouquinho grande, eram nós três, mais o fisioterapeuta e a Paula, mas não tem outros atletas para dar aquela descontraída. É diferente. Realmente o boxe profissional tem uma outra tensão. Eu para mim, todas são tensas. Todas as finais, até dos Jogos Sul-Americanos, para mim é tensa, porque realmente a gente tem um projeto de trabalho aqui na Confederação de transformar o boxe num esporte vencedor e continuar vencendo, que é o mais difícil. Você não imagina a pressão que a Bia, ela não fala, não vai admitir, mas é muita pressão em cima de uma atleta ser campeã mundial profissional, medalhista olímpica, campeã pan-americana. Nós estamos carregando isso, a imprensa diz, não, que o boxe vai ganhar 3 medalhas, não é tão fácil. Só que essa pressão, graças a Deus, é boa, mostra que a gente chegou num patamar que a gente sempre quis. Então o nosso sonho é transformar o boxe num esporte respeitado. E para te ter respeito, tu vai ter que sofrer pressão e assimilar a pressão. Boa pergunta essa daí, porque assim... É uma questão um pouquinho delicada porque esbarra em algumas limitações das internacionais. Hoje o World Box não impõe nenhuma proibição de a gente ter uma correlação com entidades internacionais
boxe profissional. Mas trazer para dentro da confederação é uma coisa um pouquinho mais difícil. Agora, a gente achou um caminho bastante interessante com essa experiência da Bia. Não quer dizer, nós não fizemos nenhum tipo de negociação. A questão foi conversada com o manager da Bia, com o Ed Hearn, da Matchroom, colocando parâmetros de o que é mais importante, em qual momento seria mais importante. E a gente chegou num consenso de trabalhar o Olímpico no momento mais importante e eles trabalharem o profissional no momento mais importante. Então, essa interação, eu acho que ficou mais importante, ficou muito mais interessante do que uma fixação de um compromisso com determinada internacional, olha, vamos fazer boxe por tal internacional. Isso abriu um leque de oportunidades para outros atletas nossos terem o mesmo tipo de caminho. E eu posso garantir para você que terão. Tem outros interesses aparecendo, que a fórmula foi bem sucedida. É claro que com o talento da Bia é indiscutível que seria bem sucedido mesmo, né? A competência do Matheus, sem dúvida nenhuma, formou um time imbatível. Então a gente conseguiu mesmo fazer uma interação bacana, bem interessante com o pessoal do profissional. Hoje a gente tem uma relação de amizade, tanto com o Brian, que é o manager da Bia, quanto com a Matt Rohn, com o Ed Hearn. E esse interesse vem aumentando, vem criando raízes. É bem possível que a médio prazo a gente tenha essas oportunidades acontecendo aí no Brasil. Eu acredito que em breve teremos novidades por aí. É que a carreira híbrida, ela é uma carreira saudável financeiramente para o atleta. Se vocês entenderem, um atleta que está vinculado à confederação, ele tem seus apoios financeiros, da equipe militar, bolsa pódio, do bolsas estaduais, do salário da confederação, e aí ele recebe pela bolsa de luta. Então ele não perde a estrutura que ele tem financeira mensal, continua com toda a estrutura física da equipe olímpica, fisioterapia. Faz toda a diferença, né? Massagista, médico, nutricionista, suplementação. Se ele sai totalmente da confederação e está em contrato direto com a promotora, ele só recebe quando ele luta. E ele tem, que pagar fisioterapeuta, pagar médico. Então, nós damos uma oportunidade financeiramente para o atleta ter mais tranquilidade fazendo uma carreira híbrida. Não é tão simples todo mundo virar híbrido na equipe. Mas se tiver propostas para os atletas chaves nossos e esses atletas tiverem interesse em fazer carreira híbrida, a gente vai apoiar. Só complementando, se não fosse uma coisa muito bem amarradinha e feitas com pessoas sérias, a gente não teria feito. Não teria, a possibilidade de acontecer seria zero. Se a gente tivesse a Bia tendo a gestão da carreira profissional dela por outras pessoas e a gente aqui, a carreira olímpica, puxando por um lado, com o Matheus trabalhando só olímpico, outro, não seria viável criar esse entendimento. Não seria possível ter isso. Então essa formação de entendimento de pessoas sérias, vendo o que tem proveito para o boxe, de forma geral, ampla, profissional, olímpica, tudo numa única palavra, né? Boxe, o interessante para a equipe olímpica, o interessante para o atleta, e o interessante para o mundo do boxe profissional, eu achei bastante uma fórmula que tem tudo para dar certo daqui. Eles querem trazer outra para cá, eles querem fazer o da Bia. Tá vendo? Já está falando coisa que não era para falar, tá vendo? Não, querem fazer. Fala para os caras, mas não que a gente vá fazer. Entrega. Eles querem fazer, mas a gente não vai. Mas não é o momento ainda. Não, mas tomara que saia, né? Não, é incrível. Como ele já falou o segredo, a gente vai falar assim: que vai sair, vai. Nem que eu tenha que virar de ponta cabeça, que vai sair, vai. É isso aí. É difícil, que nem a gente tem uma visão completa do cenário, né? Tudo especulação. Mas o que eu posso te adiantar sobre a minha percepção é que em breve o COI deve entregar a organização do 2028 para o World Boxing. A gente está trabalhando muito para isso. É óbvio que não é uma coisa que está garantida, mas o trabalho que está sendo feito é para que isso aconteça. O próprio COI sabe que existe um deadline, existe um momento de é agora ou nunca, e eles não têm interesse nenhum em perder o boxe. O COI quer manter o boxe, senão já teria saído. Venhamos e convenhamos, né? Se o COI quisesse ter falado finito, teria acabado. Então, essa possibilidade, eu pessoalmente acredito que deva acontecer em breve, talvez depois dos jogos, enfim, eu não posso precisar quando, atendidas algumas exigências que o COI tem feito para o World Boxing, para poder se credenciar como a organizadora de um evento olímpico, acho que acontece. Não acredito de jeito nenhum que o boxe estará fora de Los Angeles
e de 32. Eu tenho plena confiança que isso em breve se resolve. A gente vai, tem uma exigência, tem um parâmetro que o qual eu não posso te precisar, não me lembro exatamente quanto é que é, de federações internacionais filiadas, para poder falar assim, não, agora podemos estudar os seus documentos, né? Você podia falar assim, ó, tá aqui, tá em vias disso se atendido. Se eu não me engano, são 30, 40 e poucas. Quase 50 já. Quase 50 federações. A gente está caminhando para isso. A última confirmação, tinham 27, mas tinha um volume grande de federações que tinham aplicado para o pedido para ser filiado. Eu acho que mais um pouquinho esses números, essas aplicações devem virar filiados de fato. Mas o mais importante, que a gente acredita que isso vai, em breve, vai ser superado, é que a World Box tem feito a lição de casa. Então, transparência, de onde vem o dinheiro, para onde vai o dinheiro, como é feito, trabalho em cima de arbitragem para ter o resultado mais justo possível, isso está sendo feito. Não tem saída daí. Ou tem saída da IBA ou aparecem outras em seus países que falam assim, ah, já que essa aqui quer ficar na IBA, eu quero ir para a World Box. Algumas situações têm acontecido. É óbvio que aí depende também dos comitês olímpicos nacionais de cada país, porque ir para a World Box depende de estar filiado ao Comitê Olímpico Nacional de cada estado. Mas essa configuração, eu creio que para o segundo semestre deve... É, para 28 a gente acredita que está garantido. Ah, sim. Para 28, internamente se diz quase 100% de garantia. Para 32 já é outro caso. Mas a gente está pensando em... Nosso segredo é focar em Paris, por enquanto. O que importa para nós é ganhar medalhas. Se for confirmado, a gente vai ganhar a medalha e garantir o nosso recurso para 28. Sem medalha não tem recurso. E sem recurso não tem como trabalhar. Estamos trabalhando para trazer um mundial para cá. É o mundial de boxe. Estamos trabalhando seriamente para trazer um mundial para o Brasil. Seria bom, né, Bia? Só que tu ia ver. Só que tu só vai ver. Eu ia assistir. Mas sempre vai assistir com a cadeira de honra, né? Sempre na cadeira de honra. Eu vou lutar sim. Então, no profissional, a gente deu um tempo, encerramos com o cinto aí. Agora é focar totalmente em Paris, né? Focar totalmente nos jogos. A gente já tem competição, já tem viagem, não é isso? É. 15 de maio a gente embarca para a Holanda, lá já vai lutar. É o campeonato Eindhoven Cup, de 17 de maio até dia 23. A gente volta para São Paulo, treina. E em junho nós temos o Grand Prix Brasil Internacional, que vai ser em Brasília, logo após o brasileiro. Os atletas dos Jogos Olímpicos não vão ao campeonato brasileiro, tá? Vai ter o campeonato brasileiro primeiro. A gente não vai para os titulares. E a gente vai lutar o Grand Prix contra Alemanha, Colômbia, Brasil e um time misto entre a Argentina e alguns outros. Um evento bem forte para nós aqui, prévia de Jogos Olímpicos. É um sistema todos contra todos, então são quatro países, todos lutam contra todos. Quem ganhar mais luta é o campeão da categoria. Então todo mundo faz três lutas. Vai ser em Brasília e aí a gente volta para São Paulo mais um período. E dia 9 de julho embarca para Rio Maior, onde nós fizemos o camp lá com o Comitê Olímpico durante a pandemia. E de lá a gente fica com uma equipe de reservas e titulares, estamos juntos e vamos para Paris. Então, a princípio, o foco é esse aí. Tem bastante luta ainda, vai fazer seis lutas ainda pelo menos. Eu só vou ficar hoje e amanhã de folga, já volto a treinar. Tanto chorando aí até quinta, né? Vai que corre. Esse é o calendário. Obrigado pela presença. Obrigado, gente. Valeu.